Fala, seus lixos. Sejam bem-vindos ao canal mais amado pelo comitê de campanha do MVL, porque agora eu chamo o MBL, inclusive eu queria pedir para vocês também começarem a chamar eles assim, de Movimento Virgens Livres, que é basicamente isso. Se você notar, o MBL é basicamente um escolhi esperar que decidiu se tornar partido político. Só. Então, e eu sei que eles ficam bem irritados com isso, porque a base deles é exatamente esses virgão aí que ficam usando fotinha de anime no perfil. Agenda de shows, presta atenção. Vou colocar aqui toda a minha agenda, alguns desses locais ainda não abriram venda, mas já vou colocar a data que é pra vocês lerdos já se programar. Itu, Americana, São Paulo, Rio de Janeiro, Ipatinga, Belo Horizonte, Betim, São Paulo, Cuiabá, Campo Grande, Santa Maria, Caxias do Sul, Pelotas, Porto Alegre, Campina Grande, Caruaru, Recife, Santos, Mogi Mirim, Maceió, Salvador, Feira de Santana, Natal, Fortaleza, Itapevi, Poá, São Mateus e Rio Claro. Eu gostaria de anunciar agora, pela primeira vez, eu falei em primeira mão, mas não tem outra mão a não ser esse canal aqui, né? Então, de qualquer forma, essa é a primeira vez. Nossa nova parceria que a gente está tendo aqui agora, que é com o pessoal da Sensação Tatu, que é lá de Belo Horizonte. Então, vocês sigam a página deles lá, vão na última publicação e digam, vim aqui através do meu querido e honrado e nobre mestre Thiago Santinelli. Vai lá e comenta, segue a página. Você que é de BH, se você fizer alguma tatuagem, ou então botar um piercing lá, qualquer outra coisa, automaticamente você vai ganhar deles um ingresso para o meu show que vai acontecer aí em março. E, inclusive, a gente vai deixar 10 ingressos para eles sortearem aí na página deles, @sensaçãotatu, mas vocês têm que seguir a página que só vai ganhar ingresso e poder participar quem é seguidor da página. Então não vem com malandragem, não. E hoje a gente vai falar mais uma vez dos nerdolas e da cultura woke, que para quem não sabe, é uma palavra em inglês que significa como eu vou ofender várias minorias sem sofrer consequências. Vamos falar hoje dos caras que gastam literalmente a maior parte do tempo da vida deles discutindo personagens ficcionais que não existem, igual crente. E hoje os arrombados que eu vou analisar são os carinhas do canal Linhagem Geek, que só por esse nome horrível a gente já sabe que não vem coisa boa por aí. Pra quem não sabe, esse é um canal da produtora de vídeos Brasil Paralelo, que foi acusada durante a CPI da Covid de espalhar fake news em anúncios do Google e em outros locais também, em outras redes sociais. Ou seja, a gente chegou num ponto que a extrema-direita tem até a sua própria Netflix. E se você entrar lá no canal do Brasil Paralelo, lá, né, ser um assinante, realmente você vai ter a mesma experiência que você tem na Netflix. Porque nos dois casos você paga para assistir um monte de coisa ruim e ri bastante com um monte de documentário negacionista. Outra curiosidade sobre o Brasil Paralelo, que talvez vocês não saibam, é que o Olavo de Carvalho foi uma das figuras fundamentais na estruturação da empresa. Eu não sei vocês, mas eu teria vergonha de falar por aí que a minha empresa foi fundada por alguém que acredita que Pepsi é adocicada com fetos abortados. E que fique bem claro, essas são palavras do próprio fundador da empresa, ok? Os conteúdos extras. Só que daí a gente até teve uma conversa com o professor Olavo. Nós estávamos indo total para essa coisa de vender o produto e ele falou assim, não, só um pouquinho. Importantíssimo, vocês não podem perder a questão ali da militância. Vocês estão cumprindo um papel para o país, vocês estão prestando serviço para a causa, então não percam isso. Vocês têm que ter, o pessoal tem que ser militante. Felizmente, para nossa sorte, a única coisa que o Olavo de Carvalho produz hoje é adubo. Mas pelo menos nesse vídeo aqui ele foi sincero, porque o que essa galera aí, Linhagem Geek, essa galera do Brasil Paralelo, é isso que eles são, militantes. Esses arrombados passam o dia inteiro, o trabalho deles inteiro é ficar defendendo pauta reacionária e conservadora, mas na cabeça deles, militante é só quem usa o boné do MST. Aí isso é militante, o que eles fazem não. Existe um fenômeno muito parecido com esse na comédia, mas falarei sobre isso no próximo mês. E outro motivo de eu estar fazendo esse vídeo aqui é que um dos apresentadores do Linhagem Geek, um dos idiotas lá, é humorista do Pânico da Jovem Pan, e provavelmente você conheceu ele semana passada por causa desse vídeo aqui. O negócio é o seguinte, pra quem gosta do que tá acontecendo, inclusive tem uma capa da Veja falando que a turma da lacração tá passando dos limites. Então, esse filme, American Fiction, ele é uma crítica de uma vertente desse pensamento woke, e ele é muito bem feito. Eu assisti a metade do filme. Pra quem gosta de ver um filme que faz uma crítica ao pensamento woke, American Fiction, ele é um bom filme e tá indicado no Oscar de melhor filme, melhor ator e melhor ator coadjuvante. Vai ganhar. É um filme que fala dessa questão de como essa agenda vê, por exemplo, os negros, né? O negro, ele tem um padrão... O clichê. O clichê. Que é o que o Fernando Holliday fala. Oh, agora que ele aqui... tá fazendo essa graça aí com o macaco. Tira o macaco aí, ó. É. Agora ele põe o macaco. Olha essa porra que esses malucos fizeram. Olha essa merda. A gente chamou tanto ele
aqueles de Jovem Clã que eles realmente decidiram abraçar a proposta. Me surpreende muito a logomarca da Jovem Clã não ser uma cruz pegando fogo. Agora isso aqui, se você reclamar disso aqui, que na hora que o cara vai falar de negro, vem a porra da televisão e começa a filmar um macaco. Mas se tu reclamar disso, aí é lacração. Aí é lacração e militância. O que eles fazem não é militância. Os humoristas da Jovem Pan, que vivem o dia inteiro lá falando de político, o dia inteiro, não é militante pra eles, tá ligado? Eu que sou. O nome desse bosta aí que apareceu no vídeo é André Alba. Decora bem esse nome. Que durante a pandemia postou esse vídeo aqui, ó. Sei que pode parecer loucura acreditar que esse vídeo é real, que realmente existe alguém imbecil a esse ponto, né? Porque foi isso que ele fez. Ele deu um tiro na janela enquanto estava rolando panelaço na pandemia e pra quem não sabe, ele cometeu um crime inafiançável aqui. Isso que ele fez é crime. Só que aí depois que todo mundo começou a encher o saco dele no Twitter, falar pra ele que ele tinha cometido crime, a galera tacando pedra nele, e aí acontece o pior. Ele apaga o vídeo e diz que postou porque achou engraçado. Olha só, olha o que é comédia pra esses arrombados da extrema direita. Olha isso. 3 mil pessoas morrendo por dia e o arrombado dá um tiro na janela durante um panelaço de pessoas que estão reclamando da gestão do governo que está matando pessoas. Com isso, a gente pode perceber que, mesmo antes do pânico, dele trabalhar no pânico, ele não fazia ideia do que é comédia. Pra piorar tudo, esse imbecil é o olavista. Eu não endeuso ninguém. Eu vejo todas as qualidades, assim. Também não sou, né? Não sou o professor Olavo. Eu acho o Olavo incrível. Excelente analista político. Eu acho que ele fala muita merda. Não, eu acho ele foda pra caralho. Eu acho que ele gosta dele. Gosta de ter um culto. Não, eu sou aluno dele. Culto, eu vejo as aulas dele. As aulas dele é... Você não sente essa pegada? Não. Quando ele fala assim, não sei quem não poderia ser só meu aluno. Ele não tem uma pinta mesmo. Esse aqui não tem filósofo no Brasil, não. Pau no cu de todo mundo, eu sou o único filósofo dessa porra. Mas ele coloca todo mundo no bolso. Sério, é foda. Você pega um livro dele, você vê os caras de... Tipo, você vê o Neymar jogando, aí você vê o Neilton. Aí você fala, puta, é diferente pra caralho. Puta, que diferente o nível. Mas não é questão de ponto de vista, não? Não, é questão de mesmo de filosofia mesmo. O bicho é brabo. Cara, o bicho ganhou um debate do Alexander Dugin, que foi mentor do Putin da Rússia. Ponto. O debate tá em livro. Olha o nível de imbecilidade deste homem aqui. O Igor, que é amigo do Monarca, já tá acostumado a ouvir bosta o dia inteiro, mesmo assim ele ficou surpreso de ouvir alguém ter coragem de abrir a boca publicamente e falar que é fã do Olavo. Mas pra mim o melhor momento da carreira do André Alba foi esse aqui, ó. Pô, eu sou traidor? O Nando, ele sempre deixou muito claro que boa parte do conhecimento dele veio do Olavo. Sim, boa parte do conhecimento que eu tenho veio do Olavo. E o Olavo, nas aulas que eu assisti, provavelmente você não assistiu, me ensinou a pensar e não a me submeter como um cão sarnento, que é o que vocês fazem. Certo? Então, quando eu conversava com você, rapaz, olha esse doido do Olavo aí defendendo terra plana. Ele, puta que pariu, mano. Puta que pariu, é foda, mas ninguém pode falar nada do professor. Quando o Olavo de Carvalho estava tratando as pessoas que estavam morrendo sem oxigênio de mocorongas, tu falou alguma coisa? Tu falou alguma coisa? Essa sua subserviência canina pelo Olavo, é isso que te destruiu, cara. É isso que faz de você hoje só um boneco, só uma marionete oca, sem nada. Vai fazer tuas gracinhas. Porque se tu não soubesse imitar as pessoas, tu estava engraxando sapato. Sapato, com todo respeito aos engraxates de sapato. Como é que pode esses caras serem tão cínicos assim, brother? O Arthur, que... E a sobrancelhinha? Olha a porra da sobrancelhinha! O jogo de comadres... Puta que pariu, brother! Teatro, rapaz, parabéns, ó. Parabéns aí ao esse idiota do Alba que conseguiu fazer eu concordar 100% com o Nando Moura em algum momento da vida dele. Olha só que negócio maravilhoso. Finalmente alguém conseguiu resolver o problema da polarização na política. Finalmente. Agora, o principal motivo de eu estar fazendo esse vídeo, o principal motivo mesmo, é que esse humorista não, né, militante da Jovem Clã, resolveu processar o comediante Daniel Duncan, que é um comediante de esquerda e que fez um react de um vídeo dele, né, e fez várias críticas à fala bosta dele, que todas as falas do Alba, naquela porra daquele canal dele, é só bosta. Então é um alvo incrível pra crítica. O Daniel Duncan foi lá, fez um react e eles estão querendo processar o cara. Mandaram notificação extrajudicial pra ele, ameaçando de processar, se não retirar o vídeo. Quer dizer, a gente realmente encontrou qual é o limite do humor para os comediantes de direita.
serem o alvo da piada. Quando a piada é com eles, aí pronto, você atingiu o limite do humor. Eles enviaram notificação extrajudicial pro Duncan dizendo que ele estava imputando crime de racismo neles. E no dia seguinte, o cara tava lá na Jovem Clã dando risada de uma comparação entre negros e macacos. Olha, de duas uma, ou realmente o Duncan estava muito certo, né, na crítica que ele fez, ou então ele é vidente, porque ele falou a coisa um dia, no outro dia o cara vai lá e prova que ele estava certo. Ninguém melhor que o Alba, né, pra saber como é imputar crime a alguém. E além disso, como eu falei, na notificação eles colocam, né, os links dos vídeos onde o Duncan tá zoando eles, e aí pedem pra retirar esses vídeos, com o argumento de que o Daniel estaria utilizando a imagem deles sem autorização, que foi exatamente o mesmo argumento que o Metaforando usou contra mim. Parabéns aí pro nosso Metachorando, ó, tá criando jurisprudência mental na cabeça das pessoas. Agora elas acham, quando elas publicam um vídeo no YouTube, esse vídeo precisa de autorização para poder ser utilizado. Dica para vocês aí, criador de conteúdo do YouTube, lê a porra dos termos de uso. Quando você posta vídeo aqui e alguém faz react, você não tem direito de pedir para tirar esse vídeo. Não seja idiota. Aprendi isso com o nosso grande advogado João Dicense. Para vocês verem que realmente essa galera que fica falando que tem que ter liberdade de expressão irrestrita, eles são os primeiros a chorar. E eles metem essa aí de, ah, não, está usando a minha imagem sem autorização. Sendo que, na verdade, é só ele debaixo da cama chorando pra caralho porque alguém fez piada com ele. Não aguentam piada. Tá na hora, galera. Eu vou trazer aqui pra esse canal aqui a campanha Make the Brasil Zoeiro Again, né? Que foi uma campanha que os comediantes aí de extrema-direita fizeram durante um tempo. E eu vou trazer ela pra esse canal agora porque eu tô percebendo que realmente as pessoas não aguentam piadas. Principalmente os que dizem que a liberdade de expressão tem que ser irrestrita. Além disso, o Daniel Duncan também foi proibido de falar qualquer coisa sobre os caras com o risco de perder todas as redes sociais dele. Vocês aí, arrombados da Brasil Paralelo, presta bem atenção no que eu vou falar agora. Vocês só vão atrás de gente pequena, que não tem como se defender. Todo mundo que critica as merdas que vocês falam por aí, vocês tacam um monte de processo e vem com essa merda de assédio judicial que vocês já estão fazendo comigo, né? O pessoal do MVL já tá fazendo isso comigo. Inclusive, tem até matéria do jornal sobre isso. Agora, tem um zoom na minha cara aqui, ó. Aqui nesse canal, vocês não se criam. Nem adianta tentar vir pro meu lado. O que provavelmente vocês não sabiam é que o Daniel faz parte da minha equipe, da galera que trabalha comigo. E se vocês estão censurando o cara, não tem problema. A gente fala aqui. Vou botar as coisas que ele falou de vocês aqui, que eu quero ver se vocês vão conseguir me censurar. Os últimos que tentaram me deram de brinde um canal secundário que já tá com mais de 100 mil inscritos. Então não tenho medo de derrubar canal, derrubar rede social, e eu caguei. Pode vir pra cima. E você que é inscrito aqui nesse canal, eu te faço o pedido pra seguir o Daniel Duncan nas redes sociais dele. Sigam ele, vamos ajudar os comediantes que estão sendo perseguidos pelos comediantes de extrema-direita, pelos comediantes de direita aqui desse país. O objetivo agora é tentar fazer o Daniel passar o número de inscritos desses arrombados só pra eles ficarem rasgando o cu de ódio por aí. E hoje vou mostrar pra vocês que esse caso de racismo da Jovem Pan não foi algo isolado. Esses bosta vivem de fingir que são nerd, geek, que conhece, né, de cultura, de quadrinho, de HQ, mas no fundo eles só estão interessados em fazer a militância que eles tanto criticam. Só que a militância deles é atacar a minoria, é atacar a existência de minorias. Eles já não aguentam a existência dessas minorias no mundo real. Aí quando essas minorias passam a aparecer no mundo fictício, que é filme e HQ, eles também não suportam. Aí veio a ideia do Batman negro. A pergunta que eu faço pra vocês é a seguinte, tá? Já que todo mundo acha que o Batman é fascista, se o Batman se tornasse negro, mas ele continuasse fazendo exatamente o que ele faz, ele continuaria sendo fascista? Sabe quem é a primeira pessoa a questionar se o comportamento do Batman é fascista ou não? O próprio Batman. Esse é um dos principais conflitos do personagem. Ele espanca todo mundo que ele vê pela frente na metade da história. Na outra metade, é ele se questionando se realmente tá fazendo merda ou não. O Batman sai por aí, os vilão do Batman, um monte de doente mental. Sendo que o primeiro doente mental da história do Batman é ele mesmo. Se vocês, nerd arrombado, parassem um minutinho, mano, de assistir às aulas daquele imbecil terraplanista do Olavo de Carvalho, se parasse um minutinho pra ler um HQ, vocês iam entender do que eu tô falando. Mas, infelizmente, eu sei que vocês não conseguem, né? O que tá escrito nos balãozinhos da HQ, vocês não lêem. Vocês veem só as imagens do Batman batendo. Quando o Batman tá tendo algum conflito interno, de se perguntar, pô, tô espancando a galera, dando porrada, jogando esses doidos na cadeia, mas não tá adiantando de porra nenhuma, Gotham continua uma bosta. Se vocês soubessem ler, nossa, porra, seria incrível. A experiência de uma HQ seria maravilhosa se vocês deixassem de ler só as figuras pra ler os balãozinhos também. Fica a dica aí de leitura. É, porque é o que a gente fala aqui. Não é só você mudar o personagem. Você vai ter que adaptar o personagem à cartilha. Então, o Batman, ele não só
Ele não mudaria só a etnia. O comportamento dele, as falas e como ele enxerga algumas instituições, como por exemplo a polícia, provavelmente vão mudar. O que exatamente você quer dizer quando você diz que se um personagem é negro, a relação dele com a polícia vai mudar? Será que tem alguma coisa enraizada aí na sociedade que faz as pessoas terem esse tipo de suposição? Por que será que você tá pensando isso, meu amigo idiota Alba? Por que será? Pensa um pouquinho aí. E não vem com o papinho. Se faça a pergunta, mas por que é necessário essa diversidade em algo que já tá consolidado, que já existe? Por que precisa? Aí vai vir o militante. Ah, é para as pessoas se verem com os personagens. Eu não me vejo no Batman, não me vejo no Superman, não me vejo no Aquaman, não respiro embaixo d'água. Você não deveria se ver em personagem nenhum porque você é uma porra de um adulto de 40 anos. Você não tem que basear sua identidade em boneco, seu imbecil. Esse material inteiro aí, isso é para criança e adolescente se identificar com super-herói. É para isso que a gente fala de representatividade, tá ligado? Vou colocar de novo aqui o vídeo que eu mostrei das crianças que se identificaram com personagens negros que eles assistiram pela primeira vez numa TV, sendo representados. Personagens que eles gostam. Tem o soldado, o Darth Vader, tem o urso gigante peludo, pode ser até um monstro. Tem os soldados brancos, e tem o Finn, e ele tem o sabre de luz. O sabre de luz corta todo mundo quem é mau. Na minha infância mesmo, não ter esse tipo de representatividade, eu sei o que eu sentia quando eu entrava numa loja e eu tinha que comprar o que tinha. Era um pouco frustrante, parecia que tinha alguma coisa errada comigo, né? Porque eu não era igual ao produto ou ao que eu via na televisão, então eu comprei com gosto mesmo, comprei meio que me realizando também. Se você é um adulto que acha que é um super-herói, você tem que procurar um psicólogo. Igual o Batman precisava de um psicólogo pra ele parar de ser doido e ficar correndo por aí com roupa de couro. Eu quero ver o Batman. Eu quero ver o Batman batendo em bandido, prendendo, espancando bandido mesmo. Olha só isso. Ele quer ver o Batman espancando gente. Ele acha que o crime se resolve com porradaria espancando bandido, mas aí ele não quer ser chamado de fascista. E eu sei que esse esquema aí da palavra fascismo, né, faz essas pessoas tipo Alba pensarem que eles não são, mas um dia explicaremos exatamente aqui nesse canal o que significa esse negócio de fascismo e vocês vão ver como vocês arrombados aí do Linhagem Geek, Brasil Paralelo, MBL, bolsonaristas em geral, vocês se enquadram perfeitamente nas descrições dessa porra. A dica que eu dou, Alba, se você não quer ser chamado de fascista por aí, antes de ler um quadrinho, lê um dicionário, principalmente na letra F. Vai lendo que você vai achar uma lá que você vai se identificar. Ou às vezes também alguma parte do dicionário da letra R. Talvez você também se identifique. Não precisa ser Liga da Justiça, podia ser Sindicato da Justiça. Aí você transforma tudo isso, né? O Batman, em vez do logo, vai ter uma mão assim, né? O logo lá, amarelo com uma mão assim. Não conversa, pô. Maluco, o cara tá usando tanto o estereótipo racial aqui que daqui a pouco ele vai falar que o Batman é cantor de axé. Mas a Mary Jane é muito feia, tá? É feia. Aí, nossa, assim, aí já começa, né? É. Aquela questão que vai enfeiando a turma. E colocar a Mary Jane mais bonita, né? É, eu sinto muito pra turma que tá aqui nesse vídeo assim rasgando e acha que a Zendaya é linda. É. Não. Aqui a gente não acha, tá? Caralho, você vê que esses nerdola odeiam tanto mulher que eles julgam a aparência até das mulheres que não existem. As que são feitas de pixel pra um jogo. Olha, longe de mim querer insinuar algo sobre vocês. Mas vocês não acham? Um pouco estranho. Toda discussão que envolve uma pessoa negra, vocês vão encontrar aspectos negativos. Vocês sempre vão buscar um aspecto negativo quando estão falando de algum personagem ou algum ator que é negro. Sempre. E outra, pra mim, de verdade, o argumento que... Não é um argumento, é só uma foto. Acaba com todo o argumento desses babacas, sério mesmo. Vocês, de verdade, acham que essa mulher aqui é feia? Sério, bota do lado aqui pra mim a foto da cara desses dois apresentadores. Esses dois aqui, ó, que parece que caíram de um caminhão e foram espancados por uma manada de búfalo, pisou na cara deles durante uma semana e depois botaram no hospital pra ser remendado. Olha esses dois aqui. Esses dois estão querendo falar que a Zendaya é feia. O problema não é que vocês acham que a Zendaya é feia. O problema é que vocês odeiam mulher. Só isso. O único problema dela é esse, ser mulher. Tá ficando, mano, de verdade, cansativo já. O tanto de desculpinha que vocês ficam inventando pra não falar o óbvio que todo mundo já percebeu, que é isso. Vocês não gostam de mulher. Vocês gostam de homem. E tudo bem também. Na minha época de adolescente e criança, o nerd, ele fazia de tudo pra esconder que ele era cabaço. Mas pra vocês, aparentemente, é um pré-requisito. E não vem querer taxar, porque tem várias negras lindas que a gente já falou aqui. Você caiu no canal agora.
agora já quer taxar no pessoal porque não tem argumento. E eu coloquei um artigo pra turma do Twitter que tava me xingando, coloquei um artigo, aí a galera assim, ó. Gazeta do Povo, kkk. Mas é o argumento. KKK não é argumento, tio. É, o cara quer usar a Gazeta do Povo como argumento. Pra você que não sabe, Gazeta do Povo é o jornal que publicou que eu já trabalhei pro STF e pro Ministério da Educação lá em Brasília, no governo Temer. Esse é o jornal que esse arrombado, esse filho da puta, tá querendo usar de argumento. Só pra você se ligar. Começando pela gata negra que tem um relacionamento homoafetivo. Ridículo, né? A gata negra é um dos símbolos femininos do universo ali, do Homem-Aranha. Já teve relacionamento com o Homem-Aranha, de repente agora tem uma namorada, né? Por quê? Por que a gata negra, né? Mas tudo bem, pinceladinha lacrate, vamos lá, continuando. É, bicho, na moral, é impressionante, de verdade, mas assim, não existe nada que envolve minorias que esses arrombados vão achar legal. Nunca. Tudo que aparece que alguma minoria em algum lugar, eles vão ficar putos. Esse é o perigo que vocês têm que ficar ligado na internet, que essa galera aqui, que me chama de militante, eles são 10 mil vezes mais militante que eu, só que não quer assumir. Bota uma camisetinha de Homem-Aranha, fica parecendo um idiota e apresentando essa porra desse programa. Finge que são nerds, não lê porra nenhuma. E no fundo, o canal só existe pra isso, atacar a minoria. E fazer militância, né? Porque são pagos pelo Brasil Paralelo, tá? Então isso é militância de verdade. E a prova que esses imbecil não lê nada de HQ mesmo, é que eu não sei se vocês sabem, mas o personagem da Gata Negra, ela é bissexual há 20 anos já. Tem 20 anos que ela é descrita como bissexual. A Gata Negra corta mais pros dois lados que o Dr. Octopus, tá ligado? Mas os caras não lê, eles não entendem do que eles estão falando. Imagina só o desespero desses caras quando eles lêem um HQ da Mulher Maravilha e descobrir que ela viveu a vida inteira numa ilha que só existe mulher. Não pode entrar homem lá, imagina. Como é que eles vão ficar doidos? Esse cabeça de pica e esse idiota, mano, ele vai explodir. Ele vai entrar em colapso e ter um derrame. E ainda bem, né? Ainda bem que você encrencou só com a bissexualidade da personagem. Porque com esse nome Gata Negra, eu já fiquei esperando você implicar com algumas outras coisas. O Homem-Aranha dizendo que é contra armas e vai criar uma petição para extinguir os clubes de arma e criar um clube de elogios. Isso aqui, ele... Ai, galera. Isso aqui, ele fala num tom de brincadeira, quando ele tá batendo nos bandidos, né? Quando você tá controlando ele batendo. Aí muita gente fala, o Homem-Aranha não pode nem mais brincar. Só que você tem que entender todo o contexto disso aqui. O Homem-Aranha jamais falaria isso. Isso é uma pauta do PSOL, pô. É isso aí. Você imagina o Boulos falando isso. Nada disso. Já foi provado há muito tempo que o Homem-Aranha é eleitor do Boulos. E ó, tem tempo. Não foi uma análise que você conseguiu perceber. E outra coisa, não faz o menor sentido o Homem-Aranha falar isso, porque na maioria das vezes o Homem-Aranha tá com a polícia. Eu não sei quantas vezes eu vou ter que explicar pra esses nerds. Tem 3 filmes do Homem-Aranha, 3, só com o Tobey Maguire, pra contar essa história. Eu não sei quantas vezes eu vou precisar repetir aqui nesse canal pra esses nerds imbecil que não entende porra nenhuma de HQ. Não sei o quão mais eu vou ter que explicar que o tio do Homem-Aranha morreu por causa de uma porra de uma arma. Ele tomou um tiro, ele não morreu de infarto. Eu acho que eu vou ter que ficar explicando enquanto esse canal existir, porque esse pai, esses nerds, daqui a pouco vão falar que o tio Ben morreu de uma cirurgia de mudança de gênero de transição e de lacração. Isso aqui pra mim é o ápice do charlatanismo de alguém. Que porra de nerd é esse, mano? Que quer que ou acha que o Homem-Aranha vai sair por aí com um 38 na cintura, pô. O que acontece é o que eu estou falando aqui desde o início do vídeo. Esses caras não estão querendo falar de HQ, de cultura pop, de cultura geek. Não é isso que eles querem. O que eles querem é cooptar adolescentes, trazer adolescentes para as pautas de extrema-direita a qual eles são financiados para trabalhar. Não se esqueçam de que quem paga o canal desses caras é o Brasil Paralelo. Esses dois militantes aqui são pagos pelo Brasil Paralelo, tá? Não se esqueçam disso. E realmente funciona. É uma técnica que funciona, tá ligado? Porque o adolescente vê 10 minutinhos de vídeo desse aqui e quando passa por 5 anos, o cara tá na Paulista vestido de Batman conservador. Vocês são isso, vocês são aquilo. E aí no filme do Homem-Aranha no Aranha Verso 2, o Miles Morales chega com o caderno com adesivo do Black Lives Matter. Ô, sua jumenta ambulante, por que será que o Miles Morales se identifica com um movimento antirracista, hein? Por que será? Pô, meu Deus, olha agora, você gerou uma dúvida na minha cabeça aqui que eu não sei agora o porquê. Será que é por causa da cor da pele dele, será? Agora eu fiquei com dúvida. Agora você plantou esse questionamento aí na minha cabeça. Se você puder me ajudar e me der a resposta, eu agradeço. O 13 tá tirando, cara! O 13 é 17 aninhos, digita manifestação Black Lives Matter. Teve gente que já morreu, tá? Nessas manifestações de apanhar.
Esse aqui é um exemplo perfeito do que eu tô falando pra vocês. Observem que ele fala. Isso é pra galera dos 13 a 17 anos, porque é essa galera que eles querem cooptar pro movimento deles. E eu falo, funciona. Eu era crente da igreja, eu era um idiota, não acreditava em porra nenhuma de negócio de se preocupar com minoria, com nada. Se eu tivesse ouvido isso aqui nessa época, provavelmente essa porra teria entrado na minha cabeça. E olha como isso aqui é um exemplo perfeito. Eles começam a deturpar a realidade pra tentar fazer adolescente, jovem adolescente, odiar movimentos de esquerda que são legítimos. Ele fala como se esse movimento do Vidas Negras Importam fosse um movimento extremamente violento que tá andando por aí com a AK-47, explodindo prédio, dando tiro nas pessoas. Mas eles não falam a verdade, óbvio, que tá em qualquer lugar da internet que você de fato procurar, você vai achar. Olha só aqui a matéria, ó. 93% dos protestos de 2020 do Black Lives Matter... Como é que pronuncia isso? Black Lives Matter. Nem fudendo que eu vou falar isso. 93% dos protestos que foram feitos em 2020 foram pacíficos, sem nenhum tipo de incidente. E os outros 7% foram considerados violentos, assim, através de um critério um pouco relativo. Teve protesto que foi considerado violento, e aí você pode ler na matéria, porque pessoas chutaram lixeiras. Exatamente isso. Uma coisa que qualquer um de nós faz quando está bêbado ou sóbrio com raiva de alguma coisa. E de fato, né, o que ele falou aí são meias verdades, que é assim que a extrema-direita e esses militantes aí do Linhagem Geek fazem. 19 pessoas morreram mesmo durante os protestos. Mas o que o nosso Homem-Aranha da Shopee aí, esse horroroso, esse arrombado, pau no cu, não fala, que ele omite de propósito pro público dele ficar inflamado, é que muitas dessas mortes aqui não tiveram nada a ver com o protesto. Não foram mortes causadas diretamente por causa do protesto. Na verdade, aconteceram em perímetros próximos ao protesto. Isso aí tá na matéria, no link, eu vou deixar na descrição. Se você quiser ler, tá tudo lá. E sim, né, a gente tem que falar aqui também, tem que, né, eu não entrego meias verdades aqui pra vocês, realmente duas mortes foram ocasionadas, né, aconteceram, de pessoas envolvidas no protesto. Como, por exemplo, duas pessoas que foram mortas, né, que estavam na manifestação, e foram mortas por esse adolescente aqui portando um fuzil. Vai falar disso aí, ô Alba, seu bosta? Vai falar ou você vai omitir isso aí também, dos seus fãs? E pelo senso de humor que o nosso Homem-Aranha da Shopee tem, né, de achar engraçado dar tiro na janela quando tem gente fazendo protesto, ele deve ter visto essa matéria aqui de duas pessoas que estavam protestando e tomaram um tiro de fuzil, ele deve ter rido pra caralho. E acredito eu que se ele tiver notado que as pessoas que morreram não eram brancas, eu acho que ele deve ter rido um pouquinho mais. Olha o nível de irresponsabilidade de um canal que finge que se dedica à cultura pop apenas pra propagar discurso armamentista pra adolescente. Você tem que gostar! Não pode discordar de mim! Você tem que amar isso aqui, né? É igual o Black Lives Matter, olha só, né? Como as coisas vão se juntando? Se você não gosta do Black Lives Matter, você é o quê? Olha, seus dois animais, e esses dois jumentos aí do Linhagem Geek, tenho mais uma perguntinha pra vocês, um questionamentozinho assim, rápido, com base na tua pergunta aqui. Um movimento chamado Vidas Negras Importam é um movimento antirracista. Então, se você não gosta desse movimento, você é o quê? Vamos pro próximo vídeo que talvez a gente consiga a resposta daqui pra frente. Você tá diminuindo o Peter e subindo o Miles Morales pra que... Logo, o Miles Morales seja o Homem-Aranha principal. É isso. Só que é muito forte. O tal do Peter Parker, ele é muito forte. E ele é o original. E ele foi criado não pra militar. Ele foi criado pra ser uma obra inspiradora. O Miles Morales, a gente já falou aqui no canal, a história é muito boa. É. O primeiro Aranhaverso, ele é ótimo. Mas ele é um personagem, é o Marco Zero da Lacrate. Ele foi bem feito, ele foi bem criado. Foi. Só que a intenção da criação dele, você tá vendo com o tempo. Qual é a intenção e pra que ele vai, pra onde ele tá seguindo? Aí olha só o que tá escrito no quadrinho lá dele lá atrás, ó. Chora Lacrate, né? Ele tá falando pros lacradores, né, chorarem, sendo que os verdadeiros chorões, os verdadeiros mimizentos que não aguentam piada, são eles. Vocês são um bando de mimizento. É. Traduzindo o que ele disse aqui, né, eles gostam de um personagem negro desde que ele seja coadjuvante. É isso, pô, é isso. É, na cabeça desses arrombados aqui, o Miles Morales pode ser um protagonista desde que ele não apareça muito. Calma lá, o filme é teu, mas cadê os personagens brancos que eu tanto gosto? Cadê meu Peter Parker branquinho que eu tanto gosto? Cadê? E na real, de verdade mesmo assim, qual é o problema de mudar um personagem de um HQ, sendo que quando bota a porra de uma fantasia é exatamente a mesma coisa? Tu pode colocar o Batman, o Bruce Wayne, numa fantasia do Homem-Aranha, você não vai perceber a diferença, você vai ver que é o Homem-Aranha. Quer dizer, na hora que você jogar ele de um prédio, talvez ele morra, caia e tenha um traumatismo craniano, mas fora
fora isso, mudou porra nenhuma. E assim, galera, pra mim, o Miles Morales, ele tem três problemas. Três problemas? Tu tá aqui nesse vídeo inteiro, você já descreveu uns 15 problemas. E todos eles podem ser resumidos em ele é negro. Mas o problema do Miles Morales é o seguinte. O primeiro, a militância em volta dele. Sim. Tá? Ele foi criado dentro do espectro identitário, ok. Só que existe uma militância que circunda o personagem. Adesivinho e etc. Vocês já estão ligados. E essa é a nossa opinião, meu amigo. Você não vai tirar, tá? Nossa, eu acho muito bom. Isso aqui eu acho incrível. Quando esses caras falam sobre militância que circunda as coisas, sendo que eles apresentam um programa que é 100% militância. Vocês aí do Linhagem Geek, vocês dois arrombados, é muito hipócrita da parte de vocês de militância escondida nas coisas, sendo que é exatamente o que vocês fazem. Esse canalzinho de vocês, Geek, aí só existe para ajudar a vender curso do Brasil Paralelo. E eu acho muito engraçado que eu não vejo nerd, né? Eles falam, ah, porque o Miles Morales foi criado para fazer militância, não sei o quê. E eles não reclamam, nunca vi eles reclamarem do Capitão América, que é um personagem que foi literalmente criado para ser uma arma de propaganda dos Estados Unidos. O maluco é simplesmente o maior símbolo patriótico dos Estados Unidos que existe na cultura pop. E ninguém fala nada. Se alguém fizer um Capitão Brasil, um Capitão América Latina, aí tu vai ver. Aí tu vai ver assim, o rasgo de cu que os irmãos Alba aí vão dar. E assim, a gente já sabe que a Marvel vai colocar agora, né? Já tem, né? Um Capitão América negro. Agora sim, a gente vai ver o pessoal do Linhagem Geek reclamando do Capitão América. Vai acontecer. Se já não aconteceu, é porque eu não tive estômago pra assistir mais de uma hora de conteúdo deles. Porque o que que acontece? Além disso, galera, no jogo a gente vê bandeirinha, né, pichação de muro, né, de Black Lives Matter. No jogo, adesivo no caderno de Black Lives Matter. No filme, no 2, adesivo no caderno de Black Lives Matter. No filme, ali em cima do quarto da Gwen, proteja crianças trans. Aí você volta pro jogo, a mãe dele já é política. A mãe do Miles Morales se transforma em política. A bandeira de Cuba ali, sem querer, né? Sem querer. Então você começa a perceber ao redor do Miles, ao redor dele, uma militância já acontecendo. Vem cá, qual é o problema de um jogo deixar uma mensagem lá em cima do quadro? Nem foi a personagem que falou. Lá em cima, escrito pra proteger crianças trans. Qual é o problema em se pedir pra proteger crianças trans? Qual é o problema? Vocês estão querendo jogar um jogo do Homem-Aranha ou estão querendo jogar um simulador da vida do Nicolas Ferreira? Que porra é essa? Então, não existe... Eu vou tentar fazer uma previsão aqui no futuro. O Miles Morales vai chegar um momento em que claramente ele vai militar. Mas aí é foda, porque essa parte tu não vai entender nunca. Porque a vida de um cara igual o Miles Morales, né, no universo dele, e no mundo real, que é a vida de um cara negro, que mora em quebrada e tal, tem que lidar com um monte de problema, é luta mesmo, tá ligado? Todos os dias. Mas é foda, porque assim, você nunca vai entender qual é a problemática e as coisas que essas pessoas passam na vida, porque pra entender, você precisa ter uma coisa que ninguém de extrema-direita tem, que é empatia. Quer fazer o que Jesus falou, se colocar no lugar do próximo. Por um minutinho, se vocês fizerem esse exercício, vocês vão entender o que eu tô falando. E vocês reclamam da militância do Miles Morales, do jogo, do Miles Morales, do filme, porque é uma militância que vai contra as atrocidades que vocês pensam. Porque se fosse um personagem que estivesse defendendo tudo que vocês defendem, vocês não iam reclamar e dizer que é militância. Porque militância é exatamente o que vocês fazem e estão fingindo que estão falando de quadrinho. E não precisa pegar um super-herói negro do mundo, né, fictício para tentar falar sobre racismo. Essa semana, o cara negro sofreu uma tentativa de homicídio por um velho branco lá em Porto Alegre. E a história terminou com o cara negro, que era vítima, numa parede tomando esculacho da polícia. Nem o depoimento do cara a galera pegou. Pegaram só o depoimento do cara que tentou matar o cara negro, tá ligado? Então você não precisa ir pro mundo do Miles Morales pra tentar entender o que é racismo e como ele funciona, tá ligado? É porque vocês são pau no cu, só isso. E burro pra caralho também, né? Porque acredita em terraplanista. Ai, meu Deus. Então vai chegar o momento que ele vai lá na imprensa, vai falar contra a policial, a pautinha da extrema esquerda. Vai falar de... Pessoal, ele vai falar, Boulos, tamo junto. Meu Deus, eu acho assim, ó, impressionante o esforço que esses filhos da puta faz pra tentar imputar estereótipo de negro nos personagens negros que aparecem. O pai do personagem do Miles Morales é um policial, que é um policial que foi, né, morto, né, ele tá falecido durante a história, e o personagem do Miles Morales baseia toda a moral e a ética da vida dele no personagem do pai. É ele que
ele tem como algo que ele quer se inspirar como herói. Não é porque uma pessoa está envolvida com o movimento negro que ela automaticamente vai odiar todos os policiais do mundo. Na verdade, é o contrário. É a polícia que odeia o negro. Tanto é que quando tem festa de aniversário, tem dia de fantasia na escola do meu filho, eu já vejo ali crianças com a roupa do Miles Morales, tá? Qual o nível de doença, tá ligado? Qual o nível de psicopatia de uma pessoa que fica indo em aniversário infantil e observando as crianças que estão usando uniformes lacradores? Sério mesmo, eu tô começando a ficar assustado com o nível de cabacice de vocês. Sério mesmo. Eu não mostrei o do Minus One porque o do Minus One é mais pesado. É um tom mais agressivo. E o Minus One vai trazer o Godzilla malvado, o que eu achei animal, tá? É, mas eu mostrei o do Godzilla vs Kong. Ele é tão fã do Godzilla que quando o Godzilla carrega o raio nuclear, o raio atômico, e é aquela cor rosa, ele falou: mas papai, o raio atômico não é rosa. Eu falei: filho, quando você tiver um pouquinho mais de idade, a gente vai conversar sobre lacrate. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem pra mim. Que uma porra de um raio rosa saindo de um lagarto gigante que não existe te incomoda. É lacração. Não, tu tá de sacanagem. Na moral, eu vou queimar minha cara com essa vela. Eu não aguento. Não tô aguentando mais. Olha essa porra. Dele. Tu tem noção que você tá confessando com essa fala aqui que tu tem a mesma idade mental de uma criança? Porque tudo bem, uma criança vê um negócio desse e falar: pô, papai, mas o raio que eu vi era azul ou verde, não é rosa. Uma criança, tudo bem. Mas tu, mano, tu é uma porra de um adulto de 40 anos que tá preocupado com a cor que um monstrinho de filme joga. Olha isso, porra. Eu espero de verdade que esse seu filho aí seja adotado, porque é muito triste saber que existe outro ser humano com os mesmos genes da burrice que você. Agora pronto, agora a gente já sabe também que não pode ter personagem rosa porque é lacração. Se o Dragon Ball fosse feito hoje, imagina, um personagem igual o Majin Buu, gordinho e rosa. Pronto, dois motivos pra falar que é lacrador. Porque é rosa, não, tem um personagem gordinho e rosa. Aí não, hein? Muita lacração. Super Choque, então, meu amigo, se Super Choque fosse lançado hoje, vocês dois do Linhagem Geek aí estavam arrancando os cabelos do cu de ódio. É legal a gente também trazer a outra versão, o outro lado. Atores cristãos, atores que se posicionam e falam abertamente sobre isso. E eu gostei muito dessa simples menção aqui, ó. Estão tentando normalizar o diabo. É, né, galera? É isso aí. E ele tem razão. Ele tem razão porque as pautas mais absurdas que estão forçando todas as questões absurdas para serem normais. É um novo normal. E o novo normal tem muita coisa que o diabo gosta. Porra, meu amigo, olha isso. Por que que eu não estou surpreso? Por que que depois de ouvir tanta burrice, tanta idiotice desses dois, por que eu não estou surpreso de descobrir que eles são crentes? Nossa, que surpresa, hein? Agora olha a frase. O novo normal tem muita coisa que o diabo gosta. E aí eles colocam o quê? A foto de dois homens se beijando. Mas esperar o quê? Esperar o quê? De um cara que tinha como obsessão imitar pejorativamente um colega de trabalho que é gay. Esperar o quê de um arrombado desse? Olha até o tweet aqui que o rapaz reclamou, né? O Fefito do Pânico na época. Pânico também, pra vocês que não sabem, né? Fica falando: ah, a gente é comediante, é um programa de humor. Militante. Todo mundo aí do Pânico aí tá fazendo militância. Todo mundo. Então não vem com esse papo, não. De que só eu sou militante nessa porra. Vai tomar no cu de vocês. Olha o tweet do cara, do Fefito, que trabalhou, né? Não estou. Eu não uso roupas femininas, eu não sou uma caricatura. Esse tipo de brincadeira diz mais sobre quem faz do que sobre mim. Lamentável insistir em piada antiga e homofóbica para me ridicularizar e se promover. Lamentável. Não tem nada de absurdo que ele tá falando. Por exemplo, teve a série do Lúcifer. Já é uma série antiga, né? Em que o Lúcifer, ele é meio que um anti-herói, né? Isso. É, não, ele foi virando, né? Cada vez mais mocinho. E você... E a narrativa, ela é construída de um jeito que você gosta do cara. Sim. É bonitão, né? Charmoso. Né? E ajuda. Ele é justo. Sim. Lúcifer é justo, né? Ah, sabia. O cara branco, aí vocês acham lindo, charmoso e bonitão, né? Gostei. Gostei de ver de vocês provando o meu ponto. E qual é? Vocês estão questionando se Lúcifer é um personagem que não existe? Em nenhum local realmente isso existe, tá? O Lúcifer é um personagem fictício, tanto na Bíblia quanto nas HQ, tá? Só pra vocês lembrarem. Vocês são adultos acreditando em coisas que não existem. Ah, beleza. Eu concordo com vocês, Lúcifer realmente não é justo, porque se fosse justo, eu já teria matado vocês dois, levado vocês pro inferno já. Mas, infelizmente, ele não é justo. E
assim, né, eu quero que você me diga, quando saiu um HQ mostrando um personagem que manda matar crianças devoradas por dois ursos, porque essas crianças riram de um calvo, aí eu quero ver o que vocês vão falar desse personagem. Mas ele já existe e tá no livrinho de HQ que vocês gostam. E o filme, ele é muito inteligente, porque ele aborda o feminismo de ponta a ponta, que é o ódio ao homem. Se você não sabe que o feminismo é o ódio ao homem, então saiba agora. Me diz como. Como que as mulheres não vão odiar homens quando a gente tem dois representantes, né, da nossa classe masculina iguais a vocês? Não só dois igual a vocês. Tem um monte igual a vocês por aí. É inevitável odiar por causa de vocês. De gente igual, de homem igual a vocês, que mulher odeia homem por causa de vocês. Então é pra você pensar bastante, porque todos os homens aqui, todos os homens retratados nesse filme, ou eles são idiotas, ou são gananciosos, chucros, ou são chucros, ou eles querem o poder pra si mesmo. É isso que parece exatamente uma descrição de vocês dois. Uns caras burros pra caralho que quer privilégio de falar qualquer merda sem ninguém pra criticar. Vocês reclamam muito, né? Falam, não, tem que ter liberdade de expressão irrestrita. Mas é só pra vocês falar o que quer. Quando alguém usa a liberdade de expressão pra criticar o que vocês falaram, aí não é liberdade de expressão mais. Aí é lacração e censura, né? Porque o feminismo, o que que ele é? Ele é a supressão da feminilidade da mulher. A mulher não pode ser feminina e não pode ser mãe. E nem submissa. E nem submissa. Meu Deus, puta que pariu, hein? Que problema gigantesco. Olha, agora eu tô... O conceito que eu tinha do filme da Barbie agora foi destruído completamente. Como que esse filme da Barbie pôde ousar dizer que mulher não precisa ser submissa a homem? Olha só que grande crime esse filme da Barbie cometeu aí. Né? Porra, olha como é que pode um absurdo desse, porque todo mundo sabe que a função de uma mulher na sociedade é só obedecer desejo do marido e de outros homens. Só isso. E aí vem um filme joga um absurdo desse aí. Sou contra, nota zero para o filme da Barbie por ter mostrado esse grande absurdo aqui. O Ryan Gosling, ele é o filme. Ele é o filme, ele carrega o filme. Ele é o filme. O Ryan Gosling, ele é o filme. E assim, as pessoas só deram risada com o Ryan Gosling, tá? Na nossa sessão de cinema, o Ryan Gosling arrancou risadas nossas e do cinema. O Will Ferrell também é incrível. Também. O Will Ferrell é incrível. Olha isso. Como que esses caras corroboram com tudo que eu digo a cada frase deles. Eu falo que esses caras odeiam mulher e só gostam de homem. E ele prova o que eu disse. A única coisa boa no filme da Barbie que ele achou foi o Ryan Gosling, que é um homem. Só. Foi, ele conseguiu rir só disso. Só de um homem. Um homem, se não tivesse um macho no filme, ele teria se matado na metade da sessão do cinema, talvez. Não, e ele fala aqui com uma propriedade. Ah, não, porque as piadinhas que envolvem as lacrações das mulheres, mas isso não é engraçado. Como se ele entendesse muito de comédia, né? Eles chamam as piadas da Barbie, as piadas sobre o feminismo da Barbie, eles chamam de piadinha doutrinadora. E ele diz que isso é uma coisa muito merda, né? Existir piada doutrinadora. Ele acha isso errado, ele acha uma merda. Nisso aí eu vou ter que concordar. Piadinha doutrinadora é uma bosta. Olha só esse aí, um exemplo. Bom, então vamos começar então, Eduardo, o show do Esquerdão. Você está preparado? Manda ver. Então tá certo, Eduardo. Então vamos começar o show do Esquerdão. A primeira pergunta valendo o edredom do Jean Williams. Já pode parar, nem precisa fazer a primeira pergunta, porra. Cara. Tomaram no meio do cu. Barbie foi a maior bilheteria do ano e a maior bilheteria da Warner. Ultrapassando simplesmente todos esses filmes de boneco que vocês, arrombado, virgem, chato pra cacete, esses nerdola arrombado, gostam. Barbie acabou com todos. Lacração, meu amigo, ó, lá no topo. Vai lá, fala que quem lacra não lucra. Fala aí, pô, fala aí. Então é isso, lixo. Não aguento mais ficar assistindo esses dois nerds chato pra caramba, nerdola, velho, reclamando de personagem que nem existe. Então faça esse favor pra gente, além de mandar esses arrombados tomar no cu, faça um favor e sigam o Daniel Duncan, tá aqui o arroba dele, tá ligado? O cara, agora ele vai sofrer perseguição desses arrombados, eu também talvez sofra, mas eu tenho como me defender, porque eu tenho, além de João de Sense, eu tenho o povo ao meu lado. Posso não ter dinheiro, posso não ter empresa, tipo Brasil Paralelo, enfiando dinheiro em mim igual enfia nesses dois militantes aí, mas eu tenho o povo e eu tenho os lixos que me assistem aqui, então é isso, sigam lá, Daniel Duncan, me sigam também no Instagram, tá aqui, arroba Thiago Santinelli, e é importante você me seguir no Instagram porque sempre quando eu divulgo vídeo novo eu mostro lá, então é isso, até a próxima.